Esse é o unboxing mais esperado da minha vida? Provavelmente. Então a gente vai abrir junto, porque finalmente o dia chegou. Nesse vídeo eu vou fazer o unboxing, vou mostrar alguns detalhes. E no outro vídeo eu vou responder mais dúvidas que vocês me mandaram lá no meu Instagram. Se você não me segue no meu Instagram, @makeupatelier, e quem me segue já viu um belo spoiler por lá. Eu postei um vídeo do dia que a minha vendedora abriu a caixa esperada na salinha mágica. Salinha mágica por quê, gente? Porque quando você vai receber uma preciosidade dessa, você vai para uma salinha. Porque não vão te mostrar ali no meio da loja, porque no caso, se alguém vê, imagina, fala assim: nossa, eu quero. E isso não é questão de querer. Então você vai para a salinha mágica. Ai, gente, dá até dó de abrir, que essa tá tão fechadinha aqui, né? Então, aquele livretinho básico. E aqui está. Só quem me conhece sabe quanto isso foi esperado. E eu quero ver quem acertou qual que era a cor. Alguns acertaram, a maioria não. Isso daqui é uma coisa tão linda, tão maravilhosa, tão perfeita, que eu não tenho nem palavras. Foram anos esperando, porque para você ter uma bolsa dessa direto da loja, você precisa ser um cliente verdadeiro, né? Tem alguns requisitos. Então, você vai escolher uma cor tão desejada como essa, você tem que esperar. A não ser que você tenha assim uma sorte divina, vá lá, monte a sua casa inteira, compre todas as louças, todas as peças da loja. Talvez seu sonho chegue mais rápido, mas normalmente não é assim que funciona, porque além de você ter que ter um histórico de compras para chegar nisso daqui, ela tem que chegar no tamanho, na cor e no couro que você quer. Então, se você fala assim: ai, meu sonho é ter uma Birkin, mas o meu sonho é ter qualquer Birkin, ele vem bem mais rápido. Agora, se o teu sonho é igual ao meu sonho, ele pode demorar anos. Mas o como eu consegui, eu vou contar no outro vídeo, tá? Então, esse aqui é para fazer o unboxing da minha Gold on Gold Birkin 30 no couro Epson. E é a segunda cor preferida. A cor que eu mais amo é a Etupe. Só que eu consegui a Etupe nesta aqui, ó. Então, clica aqui para assistir a primeira. Primeira não, foi a segunda, mas assim, a primeira das mais difíceis eu mostrei aqui. E essa era a minha segunda opção. É uma das mais desejadas, é uma das cores mais versáteis. Eu vou contando alguns detalhes dela enquanto a gente abre, né? Porque, como vocês estão vendo, ela está fechadinha, ela vem super protegida. É difícil de colocar isso aqui de volta, gente. Ela tá com todos os adesivinhos ainda, né? Este é o meu primeiro unboxing oficial. A história da Birkin, se você é fã da marca, você já conhece, né? Se você ainda não conhece, eu vou falar rapidamente, mas essa bolsa, ela foi desenhada em 1984. Eu tinha 4 anos de vida num voo com Jean-Louis Dumas, diretor da Hermès na época, e Jane Birkin. O que aconteceu? Ela foi com aquela cesta que ela andava sempre como bolsa, foi viajar de avião. E aí, quando ela foi entrar no avião, as coisas caíam dela, tava reclamando, sentou do lado dele, ele ouviu ela reclamando. E ela falou assim: não, eu queria uma bolsa que fosse segura, que coubesse minhas coisas, porque na época as bolsas eram todas menores, né? E aí eles desenvolveram junto a Birkin. Como assim desenvolveram, se essa bolsa, ela já tem... Ó, aqui eu vou tirar o paninho. Ela já tem um design antigo. Porque essa bolsa, originalmente, ela foi criada para carregar selas de cavalo. Então é uma bolsa que tem muitos e muitos anos, desde o início da marca. Só que um tamanho enorme e um pouco diferente, tá? Então eles fizeram algumas modificações, mas eu falo, é uma bolsa muito similar. Se você vê a bolsa da época, dá um Google aí para vocês olharem, ela é muito similar. E aí eles desenvolveram um modelo menor, que no caso é maior que essa. Essa minha é o tamanho 30, é o meu tamanho favorito de Birkin. Para mim, para minha estatura, eu acho que é o tamanho favorito. Essa bolsa, ela é toda feita à mão. E é um detalhe muito interessante que eu já até falei num outro vídeo, que essa minha bolsa é na versão retourné. Então tem a versão sellier e tem a versão retourné. Os americanos chamam de return, mas ela é retourné. Essa aqui, ela é costurada por dentro. Então vocês imaginam que é uma bolsa todinha costurada à mão. Ela leva até 24 horas para ser produzida. Então a gente não vai falar que um artesão fica ali 24 horas trabalhando, não, né? Ele tem o horário de trabalho dele, então assim, são dias para finalização de uma bolsa dessa. E é uma bolsa que quem começa a fazer termina, não existe uma linha de produção, não é uma bolsa que vai passando, um coloca isso, outro coloca alça, outro... não, um artesão, ele faz essa bolsa do início ao fim. E para fazer essa bolsa são no mínimo 5 anos de treinamento para ele conseguir fazer uma Birkin, fazer uma Kelly, que são as duas bolsas mais delicadas para fazer. E essa bolsa, como ela é a versão retourné,
Ela é costurada e virada do avesso. E eu acho isso uma coisa sensacional, principalmente nesse couro que é um couro mais duro. Normalmente, as mais conhecidas são no couro togo, que ele é um couro mais macio, tanto que a Birkin ela vai com o uso, ela acaba deformando e ela fica mais tortinha, né? Então, se você pega a Birkin antiga, com vários anos as pessoas usando, ela vai, se deixar de deixar ela parada, o couro vai cedendo e ele vai ficando mais molinho. E eu gosto dela estruturadinha assim. Então esse couro é o couro Epson, é o mesmo couro da minha Constance. Então é um couro que ele é prensado, ele é um couro que os grãos dele são bem menores e é um couro mais firme, é um couro mais rígido. Mas ao mesmo tempo ele é um couro mais leve. Então essa minha ela é mais leve do que a Birkin 30 feita no togo, que é um couro mais pesado. A gramatura dele é maior. Então esse couro é um couro mais fininho. E essa daqui, ela é, a cor dela é a gold, que eles chamam de gold on gold, porque ela é de ouro, né, folhada a ouro. Todos os metais são folhados a ouro. Ele ainda tá com plástico, por isso que tem esse aspecto fosco. Mas ela, assim que tirar o plástico, ela vai ficar bem brilhante. Aqui também, né, os pezinhos dele estão todos com plástico ainda. E essa versão tem as costuras aparentes. E eu sou apaixonada por isso, já falei várias vezes. Eu tenho uma bolsa que chama Toolbox. Eu vou colocar aqui. Assista o vídeo, porque é, ela também é no gold. Também tem essas costuras, só que em outro couro. Então a cor das duas fica diferente, porque mesmo sendo esse tom gold, em outros tipos de couro, eu vou mostrar aqui até no meu rodeio, que é no mesmo, na mesma cor, olha como a cor muda. Porque esse daqui é no Swift, aquele couro bem macio, bem molinho. E no Epson a cor muda, mas é a mesma cor. Então, essa daqui é o tamanho 30. Então, é um tamanho que eu vou conseguir facilmente colocar ela aqui no braço. E é um tamanho que quem tem braço fino, tá? Eu falo braço fino porque realmente tem que ser bem fininho, ela consegue encaixar aqui, ó. Ela não entra tudo, ó, mas eu consigo fazer isso. E por isso que eu queria essa bolsa, porque eu acho a 35 grande, a 40 enorme. Acho que a 40 é boa para quem viaja, e não é o caso. Eu queria uma bolsa para usar na cidade. Mas eu queria uma bolsa que eu não vou carregar sempre aqui, porque ela não tá confortável o suficiente para isso. Mas se eu preciso fazer alguma coisa com as mãos, eu consigo encaixar ela aqui e eu estou com as mãos livres. Se a gente pegar o tamanho 25, que é o tamanho menor, né? Então a gente está falando em 30 centímetros aqui, ou estaria falando em 25, que é uma bem desejada. Ela mal cabe aqui, ó. Na verdade, mal cabe, não. Ela cabe aqui, mas ela não cabe nem aqui, ó. A 25 até aqui, só se tiver braço bem fininho, mas ela já é incômoda para carregar aqui. Então, é uma bolsa exclusivamente de mão. Já essa daqui não, é uma bolsa que ela é mais fácil de você ter essa flexibilidade do uso, porque pelo menos no antebraço todo mundo vai conseguir carregar. Então, quando eu falo que essa bolsa é feita à mão, muitas marcas falam assim: ah, essa bolsa foi feita à mão. Na verdade, ela foi finalizada à mão, ou ela foi costurada numa máquina de costura e terminada à mão. Essa daqui, ela é costurada à mão. E quando eu falo costurada à mão, eles colocam um suporte de um lado e do outro e vão com duas agulhas passando pontinho por pontinho. Esses furinhos são feitos com uma ferramenta de furação e depois é passada essa linha, essa costura. Ai, Cintia, mas isso só no detalhe? Não, em toda a bolsa. Porque, como eu disse, essa versão retornê, além de eles costurarem ela inteira, tem que tirar o enchimento, ó, gente, esse enchimento já dei dica várias vezes, tá? Esse aqui vem com a bolsa, a Hermès entrega todas as bolsas dela com esse enchimento de plástico com ar. Mas quando você comprar alguma coisa pela internet e vier isso daqui, guarda para você colocar nas suas bolsas. Eu coloco em todas, é muito melhor do que tecido, tá? E por dentro, ela é um outro couro. Ah, tá aqui, ó. Uma parte bem especial aqui. E ela é costurada aqui, ó. Então eles costuram ela toda por dentro, então mesmo essa mesma costura que eu falei, ela é toda aqui costurada. Eles costuram e depois eles viram essa bolsa nessa versão retornê. Então o que que acontece? É uma bolsa extremamente difícil de virar e você não perder, né, o formato da bolsa. Quando ela é feita no couro de crocodilo, a retornê no couro de crocodilo, o Marteza falou assim que é uma das coisas mais difíceis, porque se você virar e estragar o couro, você perde a bolsa inteira, e é uma bolsa que custa uma fortuna. Então, assim, isso é inadmissível. E já quando é a versão Sellier, que é a versão aqui em cima, por exemplo, aqui a gente tem uma costura que é a Sellier,
tá? Que ela é costurada, depois é aplicada uma cera aqui para fazer o acabamento, mas aqui você vê que são dois pedaços de couro que juntou um no outro. Aqui você não vê, tá vendo? Tem uma costura, porque ela foi costurada lá do lado avesso e foi virada. Então a versão Celie, ela é mais fácil, porque você não tem esse trabalho de virar. E essa versão aqui, ela é uma bolsa que eles falam que ela é mais relaxada, ela vai perdendo mais a forma e vai ficando mais uma bolsa mais casual. Porque no caso desse couro Epson, ela não acontece tanto isso. Então ela vai acabando ficando mais molinha, mas ela não vai dar aquela derretida como se fosse no Togo ou no Clemence, que é um couro que eu amo muito, mas eu gostei muito dessa versão. Eu gosto muito da Birkin no Togo, mas eu vi essa daqui, eu achei muito legal justamente para manter a forma. Porque quando você compra uma Birkin num couro mais mole, você precisa guardar ela deitada. E isso foi instrução de uma pessoa que faz essa bolsa, tá? De uma artesã que faz a própria Birkin. Ela falou: você deixa deitada, porque aí ela vai descendo aqui e não vai derretendo, né? O couro não vai amassando, ficando com aquela marca aqui. Já nesse caso, eu vou colocar um suportezinho dentro, ou mesmo os saquinhos, você não tem esse perigo dela deformar. Então, é um couro mais resistente, né? Contra riscos. Inclusive, esse couro é mais resistente contra molhar. Então, se tipo, você vai tomar uma chuva, se você secar ela, cuidar dela depois, ela não vai manchar. E tem couro que caiu na hora mancha, né? Então essa daqui ela é mais resistente tanto a arranhões, então a marquinhas de unha você não vai encontrar aqui, né? A não ser que você arranhe mesmo, né? Uma coisa mais profunda, mas normalmente você não vai arranhar. E mesmo a questão da água, não é uma bolsa que precisa de tanta hidratação quanto as outras versões, então ela é uma bolsa mais durável. E dentro dela ela tem um bolso aberto que é igual à minha toolbox, o couro aqui, ó, para vocês verem. Esse aqui é o couro interno dela, tá vendo? Ele é diferente desse daqui, ó. Os grânulos são diferentes. Então ela tem esse bolso aqui e aqui ela tem um zíper. E aí, por que esse zíper é tão legal? Porque vocês viram a dificuldade que tem de fechar nessa bolsa? Você não vai, não é uma bolsa que você vai andando e fecha e abre, fecha e abre. Porque você tem que colocar, eu vou fechá-las para vocês verem. Mas antes eu vou usar ela aberta. E aí um monte de gente fala assim: por que que as pessoas que têm Birkin usam ela aberta? Porque ela foi uma bolsa pensada em ser usada também dessa forma, diferente da Kelly, tá? Então, se a gente deixa aqui, abre mais um pouquinho na lateral. Essa aba dela, que é dura, ó, né? Principalmente nesse couro, ela é bem dura, você vai colocar, encaixar ela aqui atrás, na última dobrinha. E vai deixar ela bem aqui para trás. Então, ela vai ficar fixa aqui, tá vendo? E a tua bolsa vai ficar assim. Ai, Cintia, mas você vai andar com a bolsa aberta? Então, gente, não sei se vocês pararam pra pensar, mas a maioria, ou quase todas as bolsas, né, nesse formato bolsa tote, por exemplo, elas são abertas. E aí você vai ainda ter a opção de fechar só aqui. Então você não precisa deixar a aba dela fechada. Ela é prática por conta disso, então a aba fica encaixadinha aqui atrás, ó, e você pode carregar ela desse jeito. Só de ajustar ela aqui, ó, você já tem uma bolsa fechada, entendeu? Fechada, se você quiser, você pode até fechar, mas ela foi feita, pensada também em ser usada dessa forma. Inclusive, tem um modelo de Birkin que ela chama, acho que é 3 em 1, que essa parte aqui, ó, essa parte aqui, ela sai. Então, ela é feita de lona e vira como se fosse uma clutch com a aba. Então, essa aba, ela sai fora da bolsa como uma peça avulsa. E aí você usa ela assim, sem essa aba. Então, usa dessa forma. Então, não é uma bolsa que é errado usar aberto, como muita gente fala. Diferente da bolsa Kelly, que tem um outro fechamento e as pessoas usam ela pendurada. Então, usar a aba para fora, ela pendurada, porque dá preguiça de fechar e tal. Mas essa daqui não. Essa você tem a opção de usar dessa forma ou usar ela fechada. Quando que eu usaria ela fechada? No momento que eu não vou usar a bolsa. Então, por exemplo, estou viajando. Vou deixar a bolsa ali no avião, fecho a bolsa, boto o cadeado. Vou deixar no escritório, vou deixar ali, vai ter gente ali passando o tempo todo, fecha a bolsa, põe ou não o cadeado, porque é uma bolsa que ninguém vai conseguir enfiar a mão ali rapidinho. Vou de repente pegar um metrô em Paris com muito pickpocket, fecha a bolsa. Só que se a tua bolsa tiver aqui desse jeito mesmo fechada, ninguém vai conseguir enfiar a mão aqui dentro, gente. Então, assim, porque ela é firme. Então, não tem problema você usar ela assim, principalmente, que é o que eu falei no começo da parte do zíper. Você tem o zíper ali, que cabe bastante coisa, que você vai colocar o quê? A sua carteira. Então, aqui, ó, vou tentar mostrar aqui, ó.
Ela é dura que não dá pra mim. Mas estão vendo o tamanho do zíper? Cabe bastante coisa aqui. Cabe uma bela carteira e cabe mais coisa. Então você coloca assim, sei lá, carteira, celular, se for o caso, pra ficar mais fechadinho. E o resto tá aqui, né? De repente são itens que não tem tanta preocupação. Então, sim, vou usar a minha Birkin aberta. Esta belezinha aqui, que é o famoso cadeado. Cadeado também folhado a ouro, com duas chavinhas. Então, essa daqui é a clochette. E aqui dentro tem duas chavinhas. Se você quiser, você pode deixar uma em casa, né? Que é o ideal. E andar com a outra. E essa chavinha vai abrir esse cadeado. E o cadeado você pode e deve, em vários casos, usar. Porque quando você fecha a bolsa, você coloca o cadeadinho aqui, a minha ainda tá com plástico, tá? Mas você coloca o cadeado com fechado e aí você tranca a sua bolsa. Então, essa que é a ideia do cadeado inicial. Muitas outras, por exemplo, a Picotin, vem com cadeado, mas é um cadeado de enfeite. Não é um cadeado útil. Esse não, esse é um cadeado que tem um propósito. E aí, a clochete a gente usa aqui. Então, tem essa aba aqui, você vai colocar por dentro e vai deixar penduradinho aqui. E aí já tem um enfeitinho para sua bolsa. E outro enfeitinho para sua bolsa que eu amo, principalmente quando ele é tom sobre tom. Quando eu comprei esse gold, eu usei ele na outra bolsa minha da mesma cor, mas assim, a ideia era já quando a bolsa chegasse, porque esse daqui totalmente no gold, o rodeio totalmente no gold, é uma peça difícil de encontrar. Então quando chegou, eu falei, eu compro, um dia a bolsa vem. E assim como eu tenho o etupe. E aí, você vai colocar aqui. E aí fica um enfeitinho, só que discreto. Então ele fica elegante como a bolsa. Gosto daquele monte de tralha pendurada que o povo tá usando? Não, acho pavoroso. Mas eu gosto assim, é uma coisa mais discreta. Às vezes, se tiver um outro detalhezinho assim, mas nada muito espalhafatoso. Agora vamos fechar a bolsa para vocês verem ela fechadinha. Tira aqui para cima, né, para a gente conseguir fechar. Isso aqui, essa parte aqui, ó, ela tem que ser bem ajustada. Se você não deixar isso aqui justo, bem fechadinho, ela não chega nessa parte aqui e você vai acabar estragando o couro. Fechou os dois lados, a aba tá fácil de encaixar aqui. Encaixa nesses dois passantes aqui e aí você vai encaixar aqui, encaixar aqui e vai fechar uma sobre a outra. Torceu. Vai usar o cadeado? É aqui que você vai colocar o cadeado. Colocou o cadeado, você não abre essa bolsa sem ele. Lógico que se você tiver usando o cadeado de uma forma segura mesmo, você não vai deixar a chave aqui. Então, colocou o cadeado, tira a clochete e guarda a clochete como um chaveiro e tal. E é assim que ela fica. Linda, perfeita, maravilhosa, estruturada, numa cor incrível. Próximo vídeo eu vou te contar o processo para você conseguir essa belezinha direto na loja, assim, porque, né? No brechó é fácil de conseguir. E vou abrir a Twilly, que eu não abri aqui ainda, para deixar ela mais enfeitadinha. Espero que tenham gostado. Clica aqui para me seguir, dá um joinha no vídeo e até a próxima!